E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque hoje eu vou trazer um vídeo aqui no canal em que eu nunca trouxe antes, que vai ser um vídeo de esconde-esconde. E não vai ser um simples esconde-esconde, não. Esse esconde-esconde que eu vou fazer hoje é um esconde-esconde premiado. Eu chamei aqui três pessoas pra participar comigo. Uma delas é o Eduardo. O Eduardo já apareceu aqui antes e eu chamei ele pra vir participar desse desafio de esconde-esconde. Vamos ganhar. Detalhe aí, cada rodada tá valendo, ó, 50, tá? Não, você não ganhou, você não ganhou. A Letícia tá aqui com a gente hoje também, veio pra participar, pra ganhar aqui pelo menos 50, né, Letícia? Vou ganhar. Pelo ganhar. Menos. E temos convidado especial aqui também, que nunca apareceu aqui no canal antes, pela primeira vez no planeta, Carol. E aí, Carol, como que você tá se sentindo aqui perante esse desafio? Você pode conseguir ganhar todas, viu, Carol? Vai depender só de vocês aí pra ganhar. E eu tô nessa luta também, porque se eu ganhar, eu não preciso pagar, então é mais dinheiro na minha conta. É verdade. Então, como que vai funcionar? Vocês estão vendo que a gente tá aqui, ó, no fundo de casa. E, tipo assim, aqui é bem grande. Tem bastante espaço ali no fundo, tem várias coisas ali no fundo. E tem esse lado aqui da casa também, mano, que dá pra se esconder em muitos lugares. Então, gente, ó... Eu já tô pronto aqui pra começar. Estão prontos aí? Tô pronto, tá pr- tô ó, pronto. Quero ganhar. Ó, vamos fazer o seguinte. Vamos tirar aqui pra ver quem que vai ser o primeiro a procurar. Sim. Essa pessoa vai ter que contar até 30. Vamos, até 30, né? 40. Até 40? A Carol leu as regras do esconde-esconde, porque faz muito tempo que eu não brincava. E ela falou que a cada uma pessoa tem que contar 10 segundos pra eles se esconderem. Então vamos fazer aqui um 2 ou 1, né? Quem perder aqui já vai ter que procurar os outros. Fechou. Beleza? Bom, vamos lá então, ó. 2 ou 1, hein? Ai. Vai. Você vai. Ah, não, caiu não, ainda eu falei. 1, 1, 1, 2. A próxima pessoa que vai procurar é a pessoa que perder por último na rodada. A pessoa que perder por último. A pessoa que foi encontrada por último procura da próxima. Então, ó, vamos fazer o seguinte. Esse aqui vai ser o ponto, essa lâmpada aqui. Fica de costa aí, conta, entendeu? Vai. Vai. Vou descontar. O short já tá caindo, mano. Ah lá, mas você faz. Não era pra me ter puxado. Não. Saiu tudo, mano. Ficou com a bunda de fora. Era pra tirar a sua cara. Vou fazer o seguinte. Eduardo, tá pronto? Agora não tem mais volta, hein, Carol? Não tem mais volta, hein, Letícia? Vai lá, vira de costa e conta. Vai, vira de costa. Vai, Eduardo, conta. Ó, mano, o negócio é o seguinte. Pera aí, não conta ainda não. O câmera tá lá em cima. Sim. Então não vai ter... Se você roubar... Não, vai estar tá gravado. Não, e serve pra vocês duas também. Pra todo mundo aqui, vamos jogar certo. Tá. Então vai, conta até. Peraí. Até 40. Ai, meu Deus. Vai, conta em voz alta. Ai, meu Deus do céu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então, aqui dá pra gente sair pela porta, ó. Então. Vou entrar aqui. Será que ele vai me achar? Mano, que escuridão, velho. 7, 38, 39 e 40. Lá vou eu. Vamos ver. Vocês podiam me ajudar, né? Não dá pra entrar aqui dentro. Ninguém. Dois, três, Mike, pega.
Primeiro. Ah, já me salvei, já. Foi por pouco, hein, velho. Eu jurava que ele pegava e tava tirando a caixa. Falei, vou tentar correr antes que ele, velho. Mais uma, mais uma. Um, dois, três, a gente pega esses caras, velho. Eu vi as duas passando. Só no vulto, velho. Falei. Primeira rodada. Eduardo. Passa. Silvio Santos aqui, toma o aviãozinho. Pegou todo mundo. Então, mas pela minha visão aqui, a Letícia foi a última a chegar. A Carol correu mais. Eu Carol não chegou vi, primeiro. Eu não vi. Você é o jurado, você é, viu? Eu tava aqui, eu vi, chegou por último. Então vai ter que ser sua vez de contar. Vai lá, ó. Até 40. Até 40 você vai ter que contar. Ó, vale R$50, hein? Ó, não mexe comigo. Então, tá, então, ó, tampa o olho, entendeu? Você tem que tampar o olho aí. Tampa o olho. E na hora, no seu já... A gente começa, meu Deus, não sei onde que eu... Nem eu, velho. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Caramba, ali não dá, velho. Nossa. É 9h40. Meu, tô cansada de correr. Não tô achando ninguém. Merda! Cadê? Cadê a Carol? Carol, cadê você? Caraca, só falta ela? É. Achou. Ixi, a Carol. Foi a Carol. Carol foi a última aqui? Então, foi. Quem ganhou essa aqui? De novo? Eu ganhei. Eu me salvei. Ah, ele se salvou. Ô, louco, mas ele menino levou todo meu dinheiro. Ah, ganhou de novo. De novo, R$100 já ganhou. Carol, você perdeu essa. Você chegou por último. Então, agora vai ser sua vez. Vai, conta. Joguei do Eduardo. Mesmo lugar, que ela não vai me achar. 37, 38, 39, 40. Faltou não, lá vou eu. Acho que eu vou ficar guardando o caixão aqui até eles aparecerem. Ai. Ai! 1, 2, 3, Letícia, pega! Ficou presa, amigo? Ah, não!
Eu acho que eu cheguei primeiro, hein? Nós chegou junto. Eu acho que eu tô salvo, não tô? Eu acho que eu rolei minha mão. Eu acho que eu tô salvo. Vai, agora eu quero saber onde tá o Eduardo, hein? Cadê Eduardo? O Eduardo parece um espírito. Cadê o Eduardo, hein, Carol? Ele vai ganhar R$50 de novo. Não, não deixa ele ganhar de novo. Parece cara. Um espírito, sai de algum lugar, né? Daqui a pouco ele pula de cima do prédio aqui, assim, ó. De novo! Ah. Ih, Carol! Eu vou nem correr. 2, 3, Eduardo salvo. Agora ficou nós dois aí, você perdeu? É, ela me pegou. E agora? Tá, vamos fazer o seguinte. Eu ganhei de novo? Eu vou procurar dessa vez. Vai. Ah. Você ganhou de novo? De novo? Ganhou. Ô, gente. Ô, galera. Não, ele vai ter que pagar a pizza. Tá. Não, hoje mesmo. Pelo amor de Deus. Faz 50. Ó, então tá. Eu vou, agora eu vou procurar, porque eu cheguei meio junto com a Carol ali, mas eu acho que ela, eu tinha que ter esperado ela um pouquinho mais, né? Antes de vir dar o bote, sabe? Deixa o like no vídeo aí, que esse vídeo tá muito legal, velho. Muito legal mesmo. Então, deixa o like e se inscreve aí. Se você quiser mais vídeo que nem esse, é só comentar aqui que eu vou estar lendo. Ó, tô no jeito aqui, hein? Posso começar? Vai, Maiquinho, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai. Ladrão. Ó, vou tampar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Cadê vocês, meninos? Cadê vocês, hã? Cadê vocês? Ah, agora ninguém vai se safar. Eu não aguento mais dar R$50 pra ninguém, não. Cadê? Eu tô ouvindo um barulhinho. É meu cachorro, psicopatinha. Eduardinho, cadê você, Eduardinho? Eduardinho. Você tá por onde, Eduardinho? Cadê a Carol? Cadê a Letícia? Cadê vocês, gente? É... Opa, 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 hein? Acho que eu tô vendo um movimento, hein? Tô vendo um movimento. Você tá fazendo deitado aí? Letícia pega, hein? Ih, cadê agora? Mano, tem alguém por aqui. Tem alguém por aqui, ó. Meu Deus. Ai, que raio! Tava pra ver? Cadê Carol? Cadê Carol? Não ganhei mais 50, mas tá Carol. Bom. Carol! Cadê Carol? Cadê Carol? Você sabe onde que a Carol tá, né, Letícia? Você não vai me contar? Carol! Mano! Não aguento mais perder dinheiro, velho. Cadê o Carol? Cadê o Carol? Carol? Você foi a única que não ganhou. E eu? Eu só perdi nesse vídeo. Só perdi, mano. Galera, confesso pra vocês. Só eu ou vocês também deu uma cansada aí? Cansou, hein? Porque correr aqui. Calorzão. E, mano, tá achando que é fácil, Letícia, ganhar. Infelizmente você não ganhou dinheiro aqui hoje, mas da próxima, quem sabe? Cansou, hein, Maikinho? É, pra, tá achando que é fácil? Podia pagar ganhar? Uma pizza pra nós, né? Não. Ô, louco, hein? Podia pagar uma pizza, né, Carol? Carol também ganhou R$50, hein, Carol?
Aí sim, ela vai pagar a coca. Eu quero que vocês deixem aqui nos comentários o que vocês acharam desse vídeo, se vocês querem que eu faça mais vídeo tipo esse aqui no canal. Deixa aqui que eu vou estar lendo os comentários de vocês, beleza? Por hoje é só, mas amanhã eu tô de volta. Muito obrigado todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu! Ui!